Magia caída. Vem alguém aqui. Eu vim pegar a bola, calma, rapaz. Aqui, pra cá, pessoal. Atrás, pessoal, atrás, esquerda aqui, onde eu estou aqui, ó.
ó. Aqui, ó. Lá pro lado. Desce aí, Moreno. Você fica aqui, ó, embaixo. Fica aqui, Moreno. Aqui, ó. Me ajuda aqui, ó. Pega. Fica nesse lugar aqui, ó. Socorro, mano. Olha o outro oco. Já era, ele vai chamar pro meio, vai e mata ele. Vamos lá. Nossa, eu ganhei duas 12, velho. Só numa partida mesma 12. Caralho, bom, viu?